vida aí do canal Criado do Povo. Tô aqui na Feira de Galinha, né? Acabei de chegar, são 6h20. Vou começar aqui a fazer um vídeo pra vocês, beleza? Lembrando, quem não for inscrito, se inscreva. Tem Feira de Galinha toda semana. E quem puder aí assistir os anúncios, beleza, galera? Que ajuda muito assistindo os anúncios aí. E deixa aquele like também, ajuda muito, beleza? Eu tô chegando, quero agradecer a todo mundo que assiste. Galera de Campinas aí, São Paulo, Paraíba, Ceará, galera da Bahia, Pernambuco também aqui. Quero agradecer a todo mundo, beleza? Vou começar agora a pesquisar o preço. Tem bastante gente, bastante galinha que eu tô vendo. Vou ver se os preços melhoraram um pouquinho. Beleza, galera? É quantos guinezinhos? É quanto? É a quanto? Olha aí. 60 e 3. 60. E esses franguinhos é quanto? Os franguinhos a 20. A 20 reais. Ei, tem piquinho pequeno aí não. Olha os piquinhos pequenos. Esses aí dando ver. Tá pra cá? Tá pra cá pra mostrar a mulher ali, cara? Quanto é a piruinha? A piruinha tá 70. Né? 70. E os franguinhos? Esse franguinho tá de 20. Reais. Oi! Era, vai ver o papel ali pra dentro, pô. Não, mas é de graça ali na padaria. É, vai ver. 70. Reais? É. Desgarnizé a 10 reais. R$10 aqui. Vai lá que eu tenho promoção logo. Vou lá agora, daqui a pouco. E essa água eu comprei essa, cara. 17 reais. Essa é a parte de 13, 14 reais aqui. Esses dois aqui, gente. Esses dois aqui. Esses dois. Meu. Vem não, bota aí. Bota aí. Bota aí. Bota aí. Bota aí. Uma foi a outra, Maria Godinho. É quanto esse branquinho? Não, não escuta, mas deve ser uns 10, 12 reais um garnizézinho desse. E ali é a 25, tá claro. A 25. Não foi a 25. É a quanto? 20 reais, 4. Dá 5 quanto? 5 reais, o garnizézinho. É, galera, a feira tá movimentada. Já fiz alguns. Contei alguns preços já. Só não tô achando é ganso. Ganso eu não vi ainda. E aqueles galos de briga. O pessoal pede muito também galo combatente. Eu não vi não, beleza? Lembrando que a feira aqui é todas as quinta-feiras, a partir de umas 4 da manhã, vai até umas 7 horas, mais ou menos. Acaba cedo. Baixa a galinha ainda. Isso aí, galera. Lembrando, quem não for inscrito, se inscreva. Lembrando, sempre tem vídeo, beleza? É a cor do frango desse? Oi? É a 4? Vinte reais. Vinte reais.
aqui, ó. O rapaz da Black Friday. Meu bichinho? Patrão aqui é o Black Friday. Foi vendido a 12 reais essa criação, ó. É 12 reais na promoção, ó. Pra você que quer pro trabalho, ó. Eu tenho galinha aqui, ó. Essa aqui, ó. Eu tenho guiné, ó. A partir de 30 reais. 30 reais, 30 reais. E se for muito quantidade, a partir de 200 ainda tem o preço. Eu tenho galinha farinha aqui, ó. 25 reais, ó. 25 reais. 3 quilos, 300. Vem pro Black Friday. Eu tenho peru aqui, ó. Peru, ó. Com 9 quilos, 300. Apenas 100 reais. Vem pro Black Friday. Ué, galo, galo, é, gigante negro, 30 reais. Ué. Eita, galo gigante negro, ué. Gigante negro. Isso é do Black Friday, só quem tem é eu. Eu tenho aqui, ó, pokebola. Pokebola da vermelhinha. Apenas 12 reais. 12 reais, ó. Empenado pra quem quiser. Assim, Black Friday. Eu tenho galo. O galo indiano, vem pra cá. Olha, galo indiano. 22 reais em grosso. Eu tenho 22 reais em grosso. Vem pra cá, tem o Black Friday. Se você quiser, telefone 950-5854. Paturibo, fazão. Eu tenho paturibo, marreco, fazão e outro de capoeira. Pode vir, vem pra cá. É assim. É do senhor, é? Quanto é o bichinho? É quase 20 reais.